tá? Esse motorista. Sim. É o que a gente espera, é, né, Marisa? Justo. Agora a gente vai falar sobre um acidente, né, Marisa? Um, sim, acidente que deixou aí um racha entre dois carrões de luxo. Algo que já aconteceu aqui em Teresina. Antes de você dar, Marisa, vamos dar nosso boa tarde pro nosso colírio, que já tá aqui com a gente. Boa tarde, amigo. Hoje ele tá chique, meu amor. Tá vendo? Tá maravilhoso, então, como sempre, né, Val? Tem que estar à altura aí de vocês, né, meninas? No estúdio, o Erlan também sempre muito elegante, sempre tentar acompanhar. Muito boa tarde pra você, Suiane, Marisa, Erlan. Boa tarde, todo especial pra você aí do outro lado da telinha, ligado aqui na Rede Mil Norte, programa da tarde. Informações aqui, a gente sempre trocando, deixando você muito bem informado, trocando figurinhas e aqui também direto da redação para a gente manter você muito bem atualizado de tudo que acontece no Brasil e no mundo. É isso mesmo, Val, acabou de falar aqui de um caso, né, de um motorista de aplicativo que foi agredido por uma passageira que teve seu celular quebrado e tudo, né, que teve o maior transtorno. E agora a Marisa vai trazer para a gente o caso que, sinceramente, para mim, racha é coisa do passado, pelo amor de Deus, gente. Quem está com a cabeça, né, ainda pensando em fazer esse tipo, sim, de coisa, né? E acabou dando isso mal, né? Se demais, dando mal, viu, Sul? Foram dois Porsches, né, que estavam aí em um racha na MT-010, que é a Estrada da Guia lá em Cuiabá, tá bom? Três pessoas, Sul, ficaram feridas, porque um dos Porsches bateu em um Fox, tá certo? E aí fez com que tivessem esses feridos. Mas o Val vai trazer mais informações pra gente desse caso, gente, que também é um verdadeiro absurdo, né? Não tem sentido, gente. É verdade, viu, Marisa? Esse carro de luxo realmente envolvido aí nesse acidente, pra você de casa ter ideia, é avaliado em mais de R$800 mil. E segundo a Polícia Judiciária, que é a responsável por aquele trecho onde aconteceu esse acidente envolvendo um veículo de luxo, um carro popular, deixando aí três pessoas feridas, informou que ela estava sem placa de identificação, por isso não foi possível chegar ali ao proprietário desse veículo. No entanto, a ocorrência foi atendida e o motorista do carro popular que foi atingido aí por esse veículo de luxo acabou ficando preso às ferragens e por isso o corpo de bombeiros, a equipe também do SAMU, estiveram no local para fazer o atendimento desse motorista que acabou envolvido nesse acidente. E segundo as características da dinâmica do acidente, tudo indicava realmente que estavam praticando racha, que é essa corrida de rua onde veículos em alta velocidade acabam competindo quem chega primeiro a um destino. E aí o grande perigo está justamente no que aconteceu. Pessoas inocentes que nada tem a ver com aquela situação podem acabar sendo atingidas e sendo aí tendo seus tantos bens materiais, são veículos, mas principalmente a sua saúde é colocada em risco, né? A sua integridade física, que foi o caso justamente desse motorista que nada tinha a ver com o racha entre esses veículos. Inclusive, pessoas que passavam pelo local no momento em que acontecia, a gente vê aí nas imagens, acabaram registrando o momento em que esses carros estavam em alta velocidade competindo quem chegava primeiro, lembrando que são veículos com alta capacidade realmente de cilindros, né, cilindradas e cavalos, ou seja, tem grande potência, realmente chegam ali em altas velocidades em questão de segundos, né, mais de 100 km/h. A gente tem essas imagens agora, a gente pode entrar em tela cheia, para o pessoal de casa entender a gravidade de um caso como esse, que é inclusive considerado crime, porque pode realmente, além de não ser o local adequado, né, era uma rodovia, era uma BR, e eles estavam em alta velocidade, atingiram aí esse veículo, como a Marisa disse, é um Fox, né, que não participava da corrida. O carro foi arremessado. Olha a situação que ficou aí realmente o carro. As pessoas que estavam dentro da Porsche foram levadas também para o Hospital Municipal de Cuiabá, né, uma delas recusou o atendimento médico, afirmando que iria para um hospital particular. Já o motorista aí do carro popular, como a gente já antecipou, ficou preso às ferragens e foi retirado com a ajuda do corpo de bombeiros. A polícia militar, que também esteve lá atendendo essa ocorrência, afirmou que o órgão, né, se recusou a ir até o local por não ter acontecido nenhum óbito, felizmente, né, mas que por isso vai ser realizada uma perícia que vai apontar quem é ali que pode arcar com os prejuízos, porque você imagina só a situação desse motorista do carro popular que nada tinha a ver com a situação, ficou ferido e ainda teve o prejuízo do carro completamente destruído. Então, não pode ficar no prejuízo, né? Por isso que foi realizada uma perícia para apontar aí quem será o grande responsável por arcar também com os prejuízos financeiros, né? Os bens materiais que também ficaram aí nesse acidente.
Pascoal. Mais um racha, na verdade, se repete mais uma vez essa história de uma prática que coloca em risco não só a vida dos motoristas, porque um dos Porsches, Sul, estava um motorista e também estava um acompanhante, né? Uma moça que estava do lado dele. E aí estava lá participando da brincadeira, da corrida, e aí colocando em risco não só a vida das pessoas que estão dentro do carro, mas das pessoas que estão em volta, que é o que mais preocupa a gente. Como a gente acabou de ver, né? Que deu realmente mal. A gente cansa de falar isso no programa, não é a primeira vez que a gente traz um caso como esse, inclusive. É uma brincadeira super de mau gosto, gente, pelo amor de Deus. A gente já viu, inclusive, aqui em Teresina, onde fica a sede do Grupo Meio Norte, esse tipo de brincadeira, digamos assim, né, dá em morte. A gente já trouxe casos assim, vezes, aqui, né, no programa da tarde, falando sobre isso, né? Então vamos ficar mais atentos. Tem outros tipos de brincadeiras, tem outro tipo, acredito eu, que quem faz, né, esse tipo de... quem pratica o racha são pessoas viciadas que gostam de adrenalina. Então tem outro tipo, outras maneiras de você acabar extravasando essa sua vontade, né? Sentindo essa adrenalina sem ser dessa forma, colocando a vida de todo mundo em risco, né? Assim não dá, minha gente, pelo amor de Deus, né? Agora a gente vai direto para Aracaju.